Hoje estamos aqui no Colonial Festa, onde será realizado uma tardezinha com imersão. Vai estar apresentando a banda Retro 90 e as Filhas do Bamba. E vocês vão curtir aí juntamente com a TV Regional. Logo mais, vocês não saem daí, acompanhem aí esse acontecimento aqui no Colonial Festas. Idealizadores do Imersão, mais uma vez no Espaço Colonial, uma tardezinha com imersão. O que vai estar acontecendo hoje aqui no Espaço Colonial? Então, hoje a gente está trazendo uma tardezinha de samba com dois grupos excelentes, a gente cumprindo a nossa promessa de manter um padrão altíssimo na qualidade dos eventos, principalmente dos artistas que se apresentam. Hoje a gente está com o Retro 90, que é um grupo de pagode conhecidíssimo aqui da nossa região, e com as Filhas de Bamba, que hoje são a principal atração desse cenário, né? E aí, a gente está com a expectativa de um bom público, de uma tarde bem bacana, e mais um evento nosso, e mais uma vez na nossa casa, que é o Espaço Colonial. Isso aí, bola pra frente, vem mais coisa boa por aí. A gente sabe que vocês aí estão animados, não tá parando, já vários eventos aqui já acontecendo no Espaço Colonial. Também lá em Cantagalo, vocês também tiveram o prazer de apresentar lá o Canto do Mato, né? E mais projetos virão por aí, né? Sem dúvida. A gente ia anunciar um projeto aqui hoje que, infelizmente, a bola bateu na trave. O goleiro defendeu o pênalti, mas vai acontecer no começo do ano. A gente vai anunciar no futuro próximo. E a gente já quer deixar marcado aqui com o pessoal o nosso Réveillon, né? Cantagalo há bastante tempo não tem, nós vamos fazer um Réveillon aqui bem bacana. A gente está pretendendo fazer um espaço open food, né? Já com a comida inclusa no ingresso. E é isso aí. Pretendemos anunciar em breve. É isso aí. Você da TV Regional nos acompanha, que tem muita coisa boa chegando por aí. E a TV Regional levando para você o que há de melhor. Estamos aí agora com a galera do Retro 90, Cabarudo, já todo mundo conhece. Tem o Suca aqui também, que já é bem conhecido aqui em Cantagalo. As tradições aí do samba enredo, carnaval. Fala pra gente aí, ó, Colonial, Retro 90, apresentando pra galera aí o que vai ser. Fala pra gente. Ah, samba de roda de qualidade, rapaziada boa, muito talento. Samba simples, do jeito que o povo gosta, e a galera vai gostar, vai se animar bastante.
Ô Suca, você também, o pessoal já está acostumado com você, gritando também lá na gente, vendo aquele futebol que também tem técnico, você é o técnico também, né? Mas e no samba aí, fala pra gente. É, no samba é aquela coisa simples, né? O simples que fica bonito. Aí, se Deus quiser, a gente vai fazer uma brincadeira aqui legal, uma roda de samba pra rapaziada que veio colaborar aqui com esse espaço maravilhoso, que é aqui. Entendeu? Essa rapaziada minha aqui, que representa o Retro 90, já vem falando de longa data aqui, tá? E é isso aí. É, e daqui a pouco nós vamos passar o som aqui para meter bronca nessa roda de samba bonita aqui. Vamos apresentar essa galera da percussão, o seu instrumento. Reco, Reco. Seu nome? Marcelo. Você? Tantan Daniel. Qual instrumento? Tantan e voz. Você? Eu toco banjo, meu nome é Parlon. Isso aí, vamos apresentar outra galera aqui. Qual é o instrumento? Pandeiro. Cavaquinho. Aí então é a galera do Retro 90. Vocês aí não saiam daí porque tem muito samba aí pra mostrar pra vocês. É a TV Regional, sempre mostrando o que há de melhor aqui no Colonial. É isso aí.